Salve galera, beleza? Meu nome é Bruno Nunes e vamos começar mais o Insta Hill Reviews. E hoje vamos conhecer Hypnus, o deus do sono alternativo Mind Model. Hypnus, o deus do sono alternativo Mind Model. Eu creio que Mind Model, cara, eu tenho a impressão que eu acho que é S-Model, né, cara? Que é a caixa, lembra muito aquela caixa do Toco de Libra Sog, né? A mesma padrão de qualidade, mesmo padrão, né, entre as de qualidade da CS-Model. Eu não sei, galera. A marca aqui, ó, é Mind Model. Mind Molden, né, como você quiser chamar. E hoje aqui no canal a gente vai conhecer essa figura alternativa. É uma marca, não sei se é CS Molden ou Mind Molden mesmo, meio que camuflado. A gente vai conhecer aqui no canal para ver se essa figura é de boa qualidade, se vale a pena você tá pegando essa figura, né? Não é aquela figura, não é uma figura Great Toys, né, que a gente sabe. Os cloth mids alternativos Great Toys têm um certo padrão de qualidade, né? Geralmente não existe relatos das pessoas terem problemas com cloth da Great Toys. E hoje a gente vai estar conhecendo aqui essa marca aqui. Made, né? Made Model. Seria uma CS Model? Será? Vamos conhecer hoje aqui no canal esse cloth mid do Hypnus, o deus do sono. E antes de começar o nosso review, vem convidar você a se inscrever aqui no nosso canal. Você que chegou aqui de primeira aqui no nosso canal, clica no sininho de se inscrever. Não esquece de clicar no sininho de notificações para você não estar perdendo nenhum vídeo novo aqui no canal. E se você gostar aqui do vídeo, e se não gostar também, deixa seu like ou dislike para saber se você está gostando do conteúdo produzido aqui no canal Insta Hill Reviews. E vamos, o que interessa, que é conhecer a caixa, que não tem nada demais, né, galera? Só tem aqui escrito Mind Molden, aqui uma arte das estrelas, né, umas constelações aqui. Aqui embaixo também Mind Molden, ó, mostrando aqui pra vocês. Também lateral escrito Mind Molden, também escrito Mind Molden. Vamos mostrar aqui lateralmente também, não tem nada de interessante na caixa, não tem uma arte interessante, não é uma caixa feia, né, galera? É uma caixa comparada a alguns cloth mints alternativos, que às vezes não tem nada, né, tem até algum desenho diferente do que tem dentro do conteúdo, até uma caixa relevante. Vamos dar agora uma olhada agora nos blisters, né, galera? Olha, já vem de cara aqui, vem um saquinho aqui com umas mãozinhas, ó. Depois eu vou estar mostrando pra vocês. É, vamos tirar aqui o blister, né, galera? Vamos conhecer aqui o blister dessa figura. Vamos conhecer aqui o blister. Primeiro aqui, acompanho o boneco, né? A figura do boneco. Parte das armaduras, né? O peitoral, a ombreira. Parte do pé. Aqui o pé é separado aqui. Vamos pegar aqui o segundo blister. O segundo blister que já tem as asas, né? As asas de pavão aqui, né? Bem bonita essas asas. Partes aqui no pé, né? Da cintura, para estar encaixando na cintura. Está aí o blister. Põe esse saquinho, como eu mostrei para vocês, né? Que é o saquinho que contém partes do saiote dele, né? Da armadura. Que tá aqui nesse saquinho. Mãos, né? Parte do cabelo, que eu vou estar mostrando aqui para vocês. E aí está, galera, os itens extras que vai acompanhar a figura, né? Seria essa aqui, a parte do cabelo, ó. Que você vai colocar o elmo, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Seria a parte do cabelo. Todos esses itens estavam lá dentro do saquinho. Aqui as mãos extras, né? Uma mão aqui apontando o dedo, uma aberta, uma semi-aberta aqui, ó. Um par de mão semi-aberta e outro par de mão dele meio que aberta, né, galera? Esse daqui são os acessórios extras que acompanha essa figura, as mãos extras, né, que acompanha a figura para você tá trocando aí. E vamos conhecer aqui a figura, né, o boneco. Vamos ver a qualidade do boneco, se a qualidade tá boa, né?
Lembrando, apesar do tamanho, não é uma figura EX, é uma figura aí conhecida como G1 ou G3, se não me engano. Mas é, vamos ver como que tá a qualidade, né, as articulações do boneco, né, se tão boas. E o que me agradou assim de cara, galera, acho que vocês perceberam aí, seria esses parafusos aqui, ó, a mostra, tá vendo? É, ainda não manipulei direito aqui esse boneco ainda, né, galera, pra ver, mas a gente vai estar conferindo aqui junto aqui. Vamos ver aqui a articulação. Articulação até agora tá durinha, galera. Tô gostando. Por enquanto tá tudo ok. Tem articulação aqui pra cima aqui, ó. A da perna, olha que interessante. Ela faz um zerinho aqui, ó. Ela estica bem. Difícil alguns crocs fazer isso, hein. Até me surpreendeu aqui. Mas isso não faz muita diferença. Até quando você coloca a armadura, eu acho que ele fica ilimitado aí pra fazer poses, né. Mas e se, galera, vamos falar, a qualidade do boneco. Aqui já saiu a cabeça aqui dele aqui, mas deixa encaixar. A qualidade do boneco, né, aquela qualidade, digamos assim, aquela qualidade do de uma figura. Gosto de sempre frisar Grade Toys, porque é uma marca alternativa aí que tem um padrão de qualidade boa, né? É aquele padrão de qualidade boa assim. Mas é qualidade da figura até que tá agradável por enquanto, né, galera? Eu tô até com medo, galera, de estar montando a armadura, uma marca meio que desconhecida, e de não dar muito certo, mas a gente vai ver, vamos ver como que vai ficar essa figura aqui com uma armadura, né? Mostrar aqui o rosto pra vocês, só acompanha uma face, galera, não tem faces extras, só acompanha essa face aqui do Hypnos, só essa face aqui. Eu gostei, cara, a face tá bem, bem bacana, galera. Tá bem caracterizado, tá bem pintado, ó. Por cima aqui mais de perto pra galera tá acompanhando. O cabelo não tem muita rebarba, né? O cabelo de trás aqui. Então, galera, só acompanha uma face mesmo. Não tem outras faces de ação, né? Pelo que eu vi aqui, só uma mesmo. Vamos falar sobre a montagem, né, galera? A montagem, eu tive algumas dificuldades aqui na montagem desse Cloth Meat, né? É, começar por aqui, ó. Isso daqui vem separadamente, ó. Essas pecinhas aqui do saiote dele, né? Tem que tomar muito cuidado, galera, a hora que for encaixar essas pecinhas aqui no saiote pra não tá quebrando. Então, é bem complicado de tá encaixando, tem que apertar bem. Tem um jeito ali de você tá encaixando. É, a ombreira, galera, também, eu fiquei um bom tempo, perdi um bom tempo encaixando essa ombreira aqui. Tive que desmontar o boneco todo novamente pra tá encaixando essa ombreira aqui. Ela é bem dura, bem complicado de encaixar. Tem que ter muito cuidado, galera, pra não tá quebrando o plug ali, cara. Tem que ter uma certa cautela ali. Exige um pouco de força, mas toma um pouco de cuidado para não tá quebrando esse pininho, senão já era. Fora esses obstáculos aí na montagem, tudo se encaixou perfeitamente, galera. O clutch tá bonito, como vocês podem ver. Partes de metal, galera. Vou mostrar aqui para vocês partes de metais. O peitoral é de metal. Essa parte aqui do saiote é de metal, ó. Tá vendo? Essa parte aqui é de metal. Parte das pernas também são de metal, tem uns detalhes de plástico aqui, ó. Aqui seria metal. O que mais? O braço também, ó. Aqui é de metal, aqui é de metal, ó. Tem uns detalhes de plástico também. O que que seria de plástico aqui? Aqui seria plástico, o saiote seria de plástico. Aqui também é plástico, ó, tá vendo? Essa parte aqui. O cinto, a parte da cintura também é de plástico.
As ombreiras também são de plástico. E as asas são de plástico. E o elmo também são de plástico. É aí que mede aproximadamente, galera, daqui da ponta dos pés aqui até o final da asa, uns 22 centímetros. Uma figura aí que vai ocupar bastante espaço aí com seu expositor. E antes que eu me esqueça, acompanha também esse baú aqui, ó. Que legal, galera. Aqui pra vocês. Muito bem detalhado. Ele abre também, ó, que legal. Vou deixar aqui do lado aqui, ó. Vou aproximar mais de perto aqui, né, galera? Pra gente tá conhecendo os detalhes aqui dessa figura. Que me surpreendeu, hein, galera? Que eu não esperava que ia vir nessa qualidade. Qualidade, não falando que é uma excelente qualidade, né? Um Grand Toys aí. É, tem seus defeitos, sim. Mas eu achava que a qualidade ia ser bem baixa mesmo, que aquele Cloth Mythic não ia dar nem pra montar. Vamos aproximar, baixar mais aqui. A galera vendo os detalhes aí dessa figura. Linda figura, né, galera? Os clots muito, muito lindo. Aproximar mais aqui. Olha os detalhes. Lá pintura, galera. Incrível que pareça, eu não encontrei nenhum detalhe assim em questão da pintura, né? Me surpreendeu bastante mesmo. A face, dá uma olhada aqui na face aqui. Também me agradou bastante. Não encontrei nenhuma rebarba assim no cabelo. Olha só. Me agradou bastante. Não vou fazer comparativo com o original, que eu nunca tive o original em mãos também, entendeu? Mas a figura em si me agradou bastante. Aqui, da parte de trás, né, galera? Pra galera tá conhecendo. Faltou o cabelinho aqui, galera, que, né, encaixa perfeitamente também, galera. Eu esqueci de colocar, ó. Você coloca aqui atrás aqui. Vou até colocar depois aqui. É, tudo se encaixou perfeitamente aqui atrás também. Olha só. Muito bonita essas asas, né? Uma asa de pavão, né? Vou fazer aqui as considerações finais dessa figura, né? Uma figura que me surpreendeu bastante, galera. Não esperava uma qualidade razoável dessa figura. Eu esperava que ela não ia dar nem pra montar. Essa é a grande ideia. Uma marca aí desconhecida, né? É, Mad Model. É, não sei se é uma CS Model aí camuflada. Mas é, eu esperava que ia ter problemas na pintura da peça. As peças não iam se encaixar direito. E não tive tanto problema assim na figura. Só aqueles detalhes de encaixe, que precisam um pouco de força para estar encaixando. Mas e sim, tudo se encaixou. A figura tá bonita, tá linda. Uma figura aí imponente, né? Uma das figuras aí mais lindas da linha Cloth Mythic. É, digamos aí, de 1 a 10, eu daria um 7 nessa figura. Não é uma figura do mesmo padrão de qualidade aí da... Vamos falar de marcas alternativas e Grand Toys. Mas é uma figura aí que uma original, galera, tá em base de R$850, uma usada, que eu tava vendo aí nos grupos aí. É uma nova, eu acho que acredito, pelo tempo que essa figura já foi lançada, é meio complicado de achar uma nova lacrada aí. Se a usada tá nesse preço de R$850, imagina uma nova lacrada, né? E essa figura não é muito cara, não é muito cara comparada à original. Ela é um preço bem abaixo. Também não é uma figura barata, entre aspas, né? Mas não é uma figura muito cara comparada a uma figura original. Sempre lembrando, né, galera? Quem tem condições de estar pegando um original Bandai, sugiro que você pegue o original Bandai, que você não vai ter problema nenhum, né? Da questão de qualidade, entre aspas, né? Que nem sempre quer dizer Bandai, quer dizer sinônimo de qualidade, né? E muitas peças aí da Bandai aí chega a ser decepcionantes, né? Algumas figuras alternativas às vezes chega a ser melhor do que uma figura original Bandai. Mas se você tem condições de estar pegando o original, eu recomendo você estar pegando o original. Agora, caso você não tenha R$850, pegue essa figura alternativa, uma figura bonita, que você vai estar incrementando sua coleção aí. Uma figura não muito cara, bem abaixo do preço dessa original aí Bandai. E seja feliz, né? E fico alerta aí, né, galera? Não é questão que a minha figura, ela veio praticamente quase que perfeita, que a sua figura possa vir também, né? Porque figuras alternativas aí, piratas, geralmente é meio que sorte também, né, galera? Uma figura vem, pode que siga um padrão de qualidade lá, que sua figura venha perfeita como a minha, ou possa que não. Então é meio que sorte, né?
E venho convidar você a participar das minhas redes sociais, grupo no Facebook, fanpage e Instagram. Os links vão estar todos aqui embaixo. Vai ter um grupo também do WhatsApp, galera. Quem quiser interagir vai estar aqui embaixo, aqui na descrição. E quem se interessou pela essa figura, eu vou deixar o link aqui embaixo também na descrição. E para você que quer comprar bases para o seu Act Figura, eu vou deixar também um link aqui embaixo na descrição. E esse foi o nosso review de hoje. Se gostou, não deixa de deixar o seu like. Vai ter sugestões de vídeos aparecendo aqui do lado para você estar assistindo. Continua aqui no canal. Fui, galera, e até mais!